André. Lá o André tá de pau. Pega, pega aí, pega aí, pega aí. Pega aí, pega aí. Porra. Caralho, chata da porra. Pariu. É luta. Ih, das costas da outra. Tava com esquema. Aí muda o esquema. Muda o esquema porque eu entro. Meu, tô chegando aqui com a minha mulher. Oh. Aí eu, caralho, mano, pega a comida, faz o seu. Eu mudo o esquema. Aí passando a cabeça. Não, meu copo de vinho, vou não. Cadê o compromisso? Né? Quando, irmão, quando você vai receber alguém na sua casa? Quem recebe de boa? Eu, pô. Vou, tô indo. Daqui a pouco, do nada. Do nada, não. Depois de um tempo, ah. Não, vou não, vou tomar um copo de vinho. Que foda aí, se tu preparou pra mim, se tu mudou o quarto da sua casa. É isso que me fode. Aí, da próxima vez, sabe o que eu faço? Tá vindo, sei o quê. Ah, você já viu? Tem nada pra comer aqui, não. Tem não, pô, mas tem uma escura até a feira agora. Oxe, o menino já tá dormindo. Tô indo, né? Vou não. Uma tacinha de vinho.
E foda-se que tu preparou pra receber. Então não é melhor pra não dar. Quer vir? Acho que vem, velho. Eita, que aí a mãe do meu irmão tá preocupada com nada. Ô, André, dá uma vez essa diz ela pra trazer a geral. Tchau, gente. A gente quer ver o canal. O vídeo agora. Tchau. Aí aqui é o Totó, tirando aquele.